Limpe o seu fígado de toda a gordura enquanto você dorme. Deixe o seu fígado 20 anos mais jovem com essa receita indicada pelo doutor japonês. Ele tem mais de 100 anos e ensina o segredo para limpar o seu fígado de forma natural. Para essa receita, você irá precisar de uma maçã sem as sementes cortada em pedaços, uma beterraba sem a casca cortada em pedaços e o suco de um limão. Leve esses ingredientes a um liquidificador e bata com 400 ml de água. Coe e tome uma vez ao dia.